Senta. Pedi um suco pra você. Obrigada. E aí, Adriana, como é que vai? Tudo em paz? Tudo bem. E com você? Ah, as mil maravilhas. Que bom. É tão bom ver assim você pra cima, sabe? É, minha amiga, eu tô quase me formando e já me fizeram uma proposta de trabalho que só Deus mesmo é quem podia me dar. Que maravilha. É, eu tô quase com o pé lá dentro. Só falta agora um chefão aí bater o martelo. E aí você sabe, né? Uma coisa puxa a outra. Lá na empresa que eu estou trabalhando, aumentaram o meu salário em 30% quando souberam disso. Mas você merece, né, Diego? Ah, obrigado. E aí, vamos à igreja amanhã? Com certeza. Ainda mais agora que já começou a Fogueira Santa. É mesmo, né? Eu vou fazer o meu sacrifício esse ano. É isso aí, Diego. É aí que você vai começar a perceber que tudo que está acontecendo na sua vida está só começando. É verdade, Adriana. É verdade. Eu tenho essa fé, pastor. Você que crê nisso, então, por favor, sai do seu lugar, suba aqui e pega o seu envelope. Você que crê e diz, olha, eu creio que se eu sacrificar o meu sonho, ele vai se realizar. Então saia do seu lugar, sobe aqui no altar, pega esse envelope e eu tenho a certeza que o Deus de Abraão, ele há de realizar os seus sonhos. Sabe, Adriana, eu preciso te confessar uma coisa. Ih, matou alguém, foi? Misericórdia, Adriana. Tá amarrado. Tô brincando, bobo. Mas é que você tá com cara tão engraçada. Tô com cara de quem tá amando. É, parece. Sabe o que é, Adriana? Eu fico meio sem jeito de falar isso, mas... Você quer namorar comigo? Você tá falando sério? Nunca falei tão sério em toda a minha vida. Adriana, eu gosto de você. Eu também tenho um carinho muito especial por você, Diego. Puxa, que bom. Eu fiquei com medo de você dizer um não pra mim. Sabe, Diego, eu tenho um sonho. Eu quero ter uma família, um marido fiel, carinhoso. Mas todas as mulheres sonham nisso, né? Claro, minha querida, quem não sonha? E por falar em sonho, hoje é dia de entregar o sacrifício. Eu vou aproveitar e vou sacar o dinheiro agora. Claro, se você não me fala, eu também acabo esquecendo. Mas eu não tinha esquecido. Só tava esperando passar por um caixa desses. Rapidinho. Tá bom. Pronto. Agora é só entregar. Bem, então é minha vez, né? Vai lá. Só um minutinho, tá? Olha só, Adriana. O pessoal da minha empresa aumentou meu salário. Lembra que eu tinha te falado sobre isso? Lembro. Dá só uma olhada. Ah, é bom ser valorizado. Que foi, minha querida? Por que você ficou com essa carinha estranha? Você tem todo esse valor depositado e vai sacrificar só isso pra Fogueira Santa? Mas qual o problema? Isso aqui não é nem 10% do que você tem depositado. E você depois chama isso de sacrifício? Mas, Adriana, se eu tô dando, eu tô sacrificando, né? Então você não entende o que é sacrificar. Deus está te dando tanto. E o que você está dando para Ele? A sobra. Eu quero um homem fiel para a vida toda. Mas eu quero inteiro e não pela metade. Se você não honra a Deus como Ele merece, como irá honrar a mim? Tchau, Diego. E depois a gente conversa. Adriana. Tchau. Peraí, Adriana.